imagens e a bagunça que vai rolar daqui pra frente. Certo, Marcelzinho? É isso aí, rapaz. E agora eu vou aproveitar deste e também vou apresentar os nossos convidados. Hoje bora? A gente tá só com o brother aqui, então vai ser um programa muito massa de se fazer. Se eu não engasgar, não sou eu. Vamos lá. Vamos lá, galera. Seguinte, quem tá aqui com a gente hoje, a gente, pra celebrar um ano de programa, a gente chamou o nosso primeiro convidado que estava aqui no primeiro Autoral Brasil, Gil Daga, que é gerente do Midas Studios, produtor musical e diretor artístico da gravadora Mida Music, ganhador de 3 Grammys Latinos com as bandas Titãs, NX0, CPM22, e indicado em mais outros 9. Porra, coisa pra cacete. É. Também já tocou em muita banda também, Shocker, Easy, eu já conheço de longa data. Veaco. Gil. Aí, galera, obrigado pelo convite. Obrigado pelo convite. É uma honra estar aqui. Uma honra foi estar no primeiro programa e uma honra estar aqui na comemoração de um ano do programa. E parabéns, meu, tá? Demais, eu sempre ouço vocês. E sempre me divirto ouvindo vocês. Pô, que demais, Gil. Muito obrigado. E pra completar o time, a gente tá com uma banda também que eu conheço há muitos anos. Não preciso nem do roteiro pra apresentar esses caras, que são amigos de longa data. Estão aí na ativa desde 2011. Já tendo currículo no Rock in Rio, tocaram ano passado no Rock District. Também já abriram Papa Roach, Aerosmith, um monte de banda foda. Os caras estão na cena aí fomentando rock autoral há muitos anos, inclusive a gente se conheceu muito antes do Autoral Brasil. Tô aqui com Bento Melo, Gabriel Haddad e Igor Godoy da 566. Sejam bem-vindos, rapaziada. Muito legal, vim bem nessa data aí, um aninho. Legal, né, meu? Porra. A gente veio, acho que no segundo programa. Segundo programa. Não, acho que o segundo dessa. Ou terceiro, foi? Que é. Veio Matilha e Silvio. Quando eles vieram, eu e Igor não pôde vir, então agora é a minha redenção. Eu sou uma coisa de festa da parada, sempre. O Bento, inclusive, é o primeiro a fazer um hat-trick no programa. Que já vai três vezes. Pô, posso pedir uma música, já né? Pode pedir uma música. Pede uma da Silks depois. É que ele fala muito bem, cara. Ele tem que estar nessa escalação. Ele fala muito bem. Te amo, Bento. Obrigado, cara. Pô, exatamente. Pode que. Deixa eu situar o ouvinte. É o seguinte, a gente tá rolando um sorteio também de um par de convite. O Silks 66 vai tocar no domingo agora, junto com o Xamã, vai abrir o show do Xamã, tá? Então tá rolando um sorteio de um par de convites, tá a fim de ir, vai ser um puta show, tá? Então, cola lá no Facebook da rádio, facebook.com/radiokissfm, vai lá no post, lá tá dizendo como você participar, então no final do programa a gente diz o nome do ganhador, é beleza? O convite não é no Facebook, é no Instagram, @autoral. Ah, é no Instagram? Então vocês colocaram errado no roteiro aqui. Depois sigam botaram, lá, depois que o roteiro tava pronto. A brincadeira, viu? Então, esse programa é uma zona. Então, vai lá no nosso Instagram, @autoralbrasilkissfm, e também no Instagram da Kiss, @kissfm92.5. Então, vai estar lá o par de ingressos. Um abraço pro Rick Dalau, que. Grande Rick. Que nos cedeu gentilmente esse par de ingressos. Repete o endereço então pro ouvinte. @autoralbrasilkissfm e @kissfm92.5. Boa, então vai lá Instagram. E participa, que esse ingresso pode ser seu no final do programa. Vamos começar isso aqui, Marcelo. Agora vamos começar a falar de música de fato, né? Bora vamos lá. Começar aqui o papo com o Gil. Gil, você que é um profissional que acompanha tanto o cenário underground quanto o mainstream, imagino que você também tem uma visão um pouco diferenciada, até por conta do seu cargo dentro da gravadora da Midas, né? Então, como que você vê o underground e o mainstream? Onde eles convergem? Onde eles divergem? Qual o panorama que você vê para 2020 desse cenário musical? Acho que surgiu um novo... entre o mainstream e o underground, surgiu, né? O mainstream ali. Né? Midstream. Midstream. Que é onde tem muita banda que tá se ficando por lá mesmo. E se dando muito bem, assim, conseguindo um público legal sem depender muito de grandes mídias. E fazendo um trabalho... super de formiguinha, sabe? Corpo a corpo mesmo com os fãs. E eu acho que é um. Que, pelo que eu tô vendo, tem muita banda legal vindo. Entendeu? Tá um momento legal de aproveitar e pra galera pesquisar bandas novas também. Que tem bastante banda legal nacional surgindo. Você recebe muito material lá no Midas? Recebo sim. Por conta da gravadora e claro. Por conta também de alguns eventos e festivais que às vezes eu organizo, né? Então sempre recebo muito material e muita gente boa mesmo. Sim, tem vários exemplos, né? Você produziu a Premiere, inclusive a gente veio com a mesma camiseta e o Marcelo hoje, né? Da galera, um baita som, né? Acho que brother aí também, o Seven, Jones, Jack, tudo. Promessa aí. E você tem sinalizado aí algumas coisas aí, alguns trabalhos de rock autoral que você vem aí barganhando, né? Sim. Como é que tá isso? Então, pela gravadora, eu produzi algumas bandas nos últimos anos, assim, todas ficaram bem legais. Algumas bandas chegam meio cruas, porque, sem puxar a sardinha para o meu lado, assim, mas esse trabalho claro. De produção é um trabalho que
é uma outra profissão, que às vezes os músicos das bandas não sabem fazer isso, mas você vê grandes talentos que podem ser lapidados ali. Sim. Então, tiveram vários que foram lapidados e que tem um resultado incrível, assim, tipo, bandas que eu produzi pela gravadora, que tava difícil produzir gente por fora, mas Maloca Rockstar, Epidemia, Essene, tem várias outras, Lemon Plaid, que é uma banda com uma galera super nova, assim, e eu tenho reparado que tem muita gente muito nova que tá voltando a fazer rock de novo. E principalmente o que eu tô achando bem legal é que estão tentando renovar o jeito de fazer rock. Que eu acho que é super importante, claro, não fazer mais o mesmo, mas tentar colocar elementos novos e tal. E tem uma galera fazendo isso muito bem feito. Sim, a gente recebe muito, muito, muito. Tem muita gente que entende esse novo rock autoral, vamos dizer assim, fala assim, mas isso não é rock. Rock é, né, Rodrigão? Rock é Black Sabbath. Rock é, né, daquela bolha, né? Que a gente, eu também adoro Black Sabbath, adoro Dio, adoro Caramba 4. Só que o novo rock nacional tem as suas influências, né? Mas está muito longe de ser, né, setentista, oitentista daquilo que a gente viveu, não é isso? Ah, não. Eu acho que o rock é o estilo musical que menos evolui. Assim, a galera fica presa muito tempo com os mesmos instrumentos, os mesmos arranjos e tal. Você pega a música pop, por exemplo, cara, de 6 em 6 meses você vê uma sonoridade totalmente diferente. Isso é uma coisa que acontece muito menos no rock, infelizmente. Então, eu acho que quem consegue fazer isso bem feito, se dá bem, porque vira... todo mundo ficou olhando pra isso, né? Claro. Essa banda nova, porque conseguiu trazer elemento novo. E só que isso também é um pouco parte de culpa do público, que também é muito resistente. Sempre que você chega com uma novidade, você tem assim uma rejeição impressionante. Até você conseguir furar a barreira pra galera entender. Não, isso aqui também é rock. É. Você tem que, meu, dar que muito murro em ponta de faca. É o metaleiro truzão, né? Ah, sim, sim. Já falou muito desse ser humano especial aí, mas não vamos dar muita bola pra essa galera. Eu queria aproveitar e trazer a galera da Silks pra conversa aqui também. Pô, vocês já estão aí, sei lá, mais de 10 anos, ou quase 10 anos, 2011, 9 anos, né, de carreira. Vocês sempre, tipo, meu, tem uma carreira muito consolidada no underground, que acompanha há muitos anos. E eu também vi uma evolução, obviamente, por tanto tempo a banda ela naturalmente evolui. Mas eu também vi uma mudança, assim, mesmo que sutil, na sonoridade de vocês. Como que vocês enxergam esse processo de evolução de vocês nesse meio do underground? Cara, acho que... Bento Melo. Designado a responder. Radialista, né? Também, aí, Bento Melo. Pior que ele deu uma quia, bom, né? Ele deu uma enganada no... Vamos lá. Cara, eu acho que assim, esse lance... A gente, apesar de ter influências nessas raízes de anos 70, 80, 90 e tal, a gente sempre foi muito aberto a ouvir as pessoas de fora e também mesmo a ouvir e procurar ver o que tá acontecendo. Então acho que isso foi muito importante pra gente ir consolidando as direções que a gente queria tomar com as músicas e com os trabalhos. Sabe, não só uma coisa tipo, não, vamos fazer tipo, pô, o que a gente tá ouvindo e tal, mas também se aproximar do que a gente faz, do que a gente gosta, né? E do que a gente tem como essência, do que tá rolando, assim. Acho que esses últimos trabalhos isso apareceu mais, assim. E acho que é isso. Acho que é importante também essa mente aberta, principalmente dentro disso, do que as pessoas têm a dizer. Por exemplo, já conversamos bastante com o Gil sobre isso, com o próprio irmão dele, que produziu, por exemplo, os últimos singles e o nosso primeiro disco. O Diante do Inferno, e, né? Sim. E é isso, cara. Acho que é uma coisa de aprendizado e ter essa mente aberta e a visão da parada. Então, eu arrisco dizer... Perdão, diga. O Gil falou do lance da produção. Tanto no Diante do Inferno, sempre foi muito presente a mão do produtor nos nossos trabalhos. A gente sempre chegou aberto, cabeça aberta. Nunca travou naquele negócio que a gente queria fazer de um jeito e sem aceitar uma opinião de fora. Sim. Eu acho que a opinião de fora é tão boa quanto você chegar com a música pronta, assim, saca? E mesmo porque eu acredito que o papel do produtor musical é justamente... dizer a hora de não tocar. Não sei se eu estou errado, Gil. Eu acho que... Ou tirar vícios de muitos riffs, muitas... Enfim. Para mim, assim, o meu ideal de produtor musical, assim, o que eu sempre tento fazer é uma ligação entre o artista e o mercado. Tá. Não adianta o cara sair dali com puta disso que ele acha fenomenal, tá feliz da vida e não tocar em lugar nenhum, entendeu? Não conseguir se conectar com o público. Precisa entender primeiro o que o artista, o que a banda quer, aonde ele quer chegar. Eu acho, né, que, assim, primeiro você tem que entender quem que é o artista, ver quais são as qualidades e as coisas mais originais que ele tem e potencializar isso aí. E o tipo de mercado que ele quer atingir. Sim, claro. Você tem que ligar, você tem que ver, beleza. Você quer ir pro mainstream? Então, beleza. Você quer ir pro meio stream ou middle stream? Então, beleza. Você quer tocar underground? Você vai ficar feliz com isso? Beleza. Você faz 3 tipos diferentes de trabalho dependendo do objetivo que o artista quer. Saquei. Entendi. Igor, retomando o assunto com a Silks também, aquele clipe que eu achei demais da hora é essa, né?
esse trabalho, realmente, quando eu assisti, cara, e eu acompanho vocês desde do começo e tal, realmente vocês saíram da bolha, assim, é isso, né? Isso foi um exemplo muito bom do que o Bento falou, assim, que a gente sempre foi muito aberto. E essa música, em especial, a gente fez até com o irmão do Gil, o Adriano, uh-huh, que trabalhou com a gente no nosso primeiro trampo, lá no Diante do Inferno. E foi um lance que a gente já tinha meio que experimentado tudo que a gente queria fazer das nossas próprias influências, assim. Então a gente sentou e aquela música foi meio que... Ela foi feita, a gente foi moldando ela aos poucos, junto com o Adriano, mostrando referências do que a gente queria atingir. E abrindo mesmo o leque, assim, sabe? Sim. Tipo, fazer um negócio mais pop mesmo, mas não aquele pop como se a gente estivesse falando, nossa, fazer uma música pior, mas fazer um lance que fosse diferente do que a gente já tinha feito até então. Mais acessível? Mais acessível, assim? E deu muito certo, cara. A música bombou no Spotify. É a nossa música mais escutada em todas as plataformas. Aí tem fã da banda que fala, pô, por que os caras fizeram isso? Por que não fizeram aquele hard rock e tal? Mas agradar todo mundo não dá. Claro. Foi meio que a gente, o feeling que a gente quis ter pra saída. Foi a nossa vontade de fazer, sabe? Eu achei fantástico. O clipe, sim, parabéns também. Obrigado. O clipe é lindo, maravilhoso. Fala, Gabs. Fala, Gabi. Porque é bem isso mesmo. Era o que a gente sentia no momento. Assim, já tinha dois CDs com basicamente as mesmas características, as mesmas influências. E aí, dado um ponto, você vai o quê? Vai fazer mais pesado ou tentar uma outra coisa e tal? A gente optou por isso. Você acha que tem um lance de se desafiar também como artista, muito, velho? Sim. Muito, muito. Esse foi até um dilema na época, né? Que a gente tava tentando levantar a gente mesmo antes de sentar. Ah, o que a gente vai fazer agora? Vamos pesar a barra de vez ou vamos tentar ver um outro lance? E a gente acabou indo pra esse caminho. E foi, acho que, a música mais pensada, assim, da nossa vida. Falou, não, pô, vamos fazer assim, todo mundo indo junto e tal. Muitas ideias, aí umas iam caindo, outras vindo. E foi assim, foi uma música que ela foi literalmente concebida, assim, por todo mundo, assim. Que legal. Pode crer. Vamos lá, então vamos escutar esse som, bicho. Falamos tanto vamos, dela, né? Falamos aí. Vamos. Então, pra você que tá chegando agora no rádio, esse é o Autoral Brasil Kiss FM. Estamos aqui hoje com Gil Daga, produtor musical, gerente do Midas, gravador, estúdio, tá lá há anos com o Rick Bonadio, e a Silks 66 também. E vamos rolar o som, a hora é essa, presta atenção que vale a pena, é isso aí. Aqui ainda fala no mic. Tá na live, desculpa. Continua na live, hein? Era uma conversa informal, mas tudo bem. Não, mas pode continuar, pode continuar. Tem banda que chega assim, achando que sempre que vamos deixar o som mais legal, é deixar mais pop. E tem banda que acontece o contrário. O Premiere foi um caso desse, assim. Sim. Eles chegaram fazendo um lance que era meio hard rock, mas meio hardcore, mais pop, assim. Uhum. Eu falei, não, mano, vamos afinar mais baixo, aí vamos pesar. O lance dá mais legal de vocês é quando vocês fazem um negócio pesado. Não, e foi o lance também que a gente fez no nosso último CD. Foi um lance que a gente, na minha opinião, assim, a gente já discutiu um pouco sobre isso, mas a gente voltou um pouco nas raízes, no sentido de deixar a parada fluir e falar, bom, pô, vamos fazer um disco pesado. Uhum. Então vamos timbrar, vamos fazer a parada visceral dessa vez. As músicas são bem mais rápidas do que as músicas do Diante e do Caos, comparando assim com esse trampo. E foi muito louco isso. Então, tipo, a gente não deixou a parada mais pop, mas mesmo assim ficou legal porque a gente queria fazer, saca? É, o pior que pode acontecer é você ficar em cima do muro. Assim, a música tem tudo pra ser pesada, é legal, mas pô, mas se colocar muito aí não vai agradar ninguém, tá ligado? Mas isso, será que a galera não vai ouvir, ou esse pensamento de colocar muita guitarra é do rádio? É, acho que é tudo isso. A galera acha que rock não toca em rádio, então... É, não pode tocar rock pesado. Você não quer fazer o contrário, a galera tá querendo, meu. A galera gosta de coisa pesada. Mas aí foi muita... em primeiro lugar, em tudo que é lugar, tipo, um momento que o rock já não tava tão em... Mas tem muita controvérsia nessa parada, assim, tipo, do que, pô. Dificuldade, cara. Chega no microfone aqui, Bento. Desculpa. Não, mas isso é uma dificuldade, cara, porque de fato tem essa rejeição à guitarra, saca? Isso existe. Na rádio tipo, mesmo. Claro, claro. Eu converso aqui, muito com um cidadão em casa que sofre desse problema, entendeu? E olha que o cara tá em outra esfera aí, parada, entendeu? Então, assim, de fato tem, cara. O lance, assim, por exemplo, o Ores era justamente uma tentativa também de conversar com um público que rejeita a coisa da guitarra pesada, da batera... Na frente. Você acha que é o pessoal, entendeu, que tá mais acostumado com pop rock, vamos dizer assim?
Sim, é por porque aí, o roqueiro por mesmo, meu, é o seguinte, o roqueiro que fala, porra, muita distorção vai ser demais, né? Não, não é roqueiro, claro, né? Claro, mas acho que esse cara hoje em dia não mas tá... Mas aí cai naquele papo... Esse cara não tá muito nas medições de audiência não. Também. Então, cai naquele começo da conversa, que o cara só escuta Black Sabbath, Deep Purple, esse é o roqueirão, o truque que a gente... Exatamente, né? Exatamente. Fica no fundo do bar, não, né? E, tipo, falando, é roubando. A gente naturalmente tem um contato com essas pessoas... Mas não com as pessoas que não têm. A pessoa que escuta a rádio normalmente e vai escutar uma música do Silvio, principalmente escuta o Aqui Estamos, vai o nosso último single, vai ouvir e vai falar, pô, que merda, e vai mudar pro próximo, sacou? Aí, às vezes, as pessoas escutam horas e falam, pô, que lance é isso? Começa com uma coisa mais... Um violão, tá? Entra uma coisa num climinha mais canto e tal. Pode ser, entendeu? É isso mesmo. Não tem escapatória, né? Eu acho que, se eu não me engano, posso estar falando alguma besteira, mas vou esperar a música estar no finalzinho e aí eu vou puxar esse papo no ao vivo. Aumenta lá pra mim, velho. É isso aí, voltando ao Autoral Brasil, Kiss FM, rolou agora Silks 66 com a música A Hora É Essa. A gente estava conversando aqui um pouco realmente sobre essa... Não digo transformação, né? Mas sair um pouco do hard rock aí nessa música, obviamente, né? Daquele hard rock tradicional. Acho que o lance é esse. Diga. Peraí, vamos abrir seu microfone. Fala, Igor. Aí a gente saiu, depois a gente voltou de novo. E tudo bem. Acho que o lance é esse. Claro. Exatamente. A gente tava falando aqui, para quem, inclusive para você que tá no Dial, você pode acompanhar pelo YouTube da rádio, tá? youtube.com/radioquizfmoficial. Por quê? Porque enquanto tá rolando a música ou o break, a gente continua conversando. E a gente tava conversando enquanto tava rolando a música da Silks aqui. E o Bento falou uma coisa interessante, a gente tava falando a presença da guitarra distorcida, né, nas bandas de rock, e essa reclusa, vamos dizer assim, das rádios, né, esse cuidado das rádios com a guitarra distorcida. Bento, fala um pouquinho pro nosso ouvinte, músico que tá aí, que tem uma banda. Como é que vocês enxergam isso na hora de gravar um som, na hora de compor, pro rádio? Cara, aí que tá. Eu acho que fora essa música, a gente nunca fez de fato uma música pensada, assim, pro rádio. A gente fez, tá. Mas assim, óbvio, tem alguns padrões que a gente gosta de seguir e tal, mas isso não entra muito no nosso lance. Quando a gente fez essa música, a gente, de fato, assim, tava vindo de dois trabalhos bem pesados, enraizados ali, eu acho que um evoluindo assim do outro e tal, normal. Aí chegou nesse momento que a gente gostaria de tentar conversar também com um público que é mais avesso a um tipo de rock pesado, sabe? Porque é aquilo, tem gente, muita gente no mundo hoje, que escuta uma bateria entrando, uma guitarra pesada, que muda de música, fala, não, que isso, entendeu? Então, quando a gente fez essa música, a gente tentou dialogar com essas pessoas também, porque querendo ou não, às vezes é uma porta de entrada. Claro, sem dúvida. Pra galera escutar, conhecer outras bandas, aí ver nosso trabalho, pode gostar ou não, mas aí vai lá, a gente já tem Spotify, tem tudo, claro, os artistas relacionados, mas foi mais ou menos, essa era uma das ideias do trabalho, eu acho que ela conversou bem até. E fala, acho que Gabs. Não é só no rádio, né? Acho que em todas as mídias tá rolando um pouco desse medo da guitarra distorcida. Sim, então, a gente tem um exemplo aí que acho que até foge do lance da guitarra, mas é uma coisa tipo... A gente vai ter uma música que a gente até chegou a trabalhar ela no segundo disco, no Caos, que é Pra Sempre, que é uma balada, que nem gravou guitarra, gravou acho que só um efeitinho, mas que ainda assim o pessoal lá do Spotify achou pesado, cara. É sério? É sério. Pra sempre eles acharam pesado? Mas... Exatamente, acharam pesado. Porque... Aí a gente falou, meu Deus do céu. É, a gente falou, velho, fodeu. Foi aí que a gente falou, meu, realmente agora... Não, tá só ali bonito, né? É, cara, mas aí a voz já entra mais rasgada. A voz saiu mais rasgada, mas eu acho que também se a gente... Sacou. Assim, o Silks, ele é um projeto e a gente sabe... O que a gente sempre soube o que a gente quer com ele. E acho que também se ficar mudando muito, acaba descaracterizando. Você perde a identidade, né? A gente sempre teve esse cuidado, assim, óbvio, a gente quer ser uma banda mainstream, a gente quer tocar no Brasil inteiro, quer né, viver disso de fato e tal. Só que assim, a gente também não quer perder a nossa essência, sabe? A gente quer conseguir atingir isso, só que com nossos pés ali. Tipo, a gente tem outros trabalhos fora do Silks. Peraí, a gente vai entrar nisso, só pra não perder o gancho, Igor. A gente tá falando aqui, então, desse lance de você sair do seu viés, vamos dizer assim, né? Da sua arte, né? Pra poder alcançar maior número de pessoas através, mudando o seu estilo ou não, tá? Aí eu queria
que o Gil Daga desse uma opinião no sentido, Gil, de você deve encontrar muita banda que quer atirar para todo lado aí. Imagino, sim, que chega com um som mais forrosento, chega com um som mais pesado, né? Como é que é isso, cara? Qual a tua dica aí para as bandas que estão ouvindo, para esse público, para esse novo rock que tá vindo aí, meu? Eu acho que a primeira coisa que você tem que pensar é onde você quer chegar, né? Como eu já tinha falado. Se você quiser fazer um som para tocar em rádio e tal, você realmente tem que, às vezes, se enquadrar dentro de certos padrões. Mas eu acho que o mais importante de tudo isso é a banda ter muita personalidade, ter alguma coisa que você ouça a banda e se você for ouvir de novo pela segunda vez, fala, não, essa banda é tal, essa banda eu já ouvi antes. Tem que ter uma característica forte. E claro que consiga agradar o máximo de pessoas possível, mas... Tem que ter sua própria sonoridade, vamos dizer assim. Isso é o mais difícil, né, de acontecer. O mais difícil de acontecer mesmo. Geralmente tá tudo muito genérico, né? Você pega as bandas que... A Erika Martins tava falando isso quando ela veio aqui também. É. Que ela falou que pra ela é tudo muito unissono, assim. Tipo, você pega um estilo, todo mundo, as vozes são timbres muito parecidos. Os instrumentos também são timbres muito parecidos. As pessoas parecem que perderam, tipo... a coragem para arriscar mais e testar coisas novas. A galera prefere ficar no que assim, puta, isso aqui rola, então vamos fazer isso aqui, vai, do que tentar fazer uma coisa inovadora para. Claro que tem muito mais risco, mas quando você dá um tiro certo também, você tem muito mais retorno, porque a galera vai conhecer. Mas pegar, meu, isso em qualquer estilo, independente de ser banda de rock ou não. Exatamente. Até pra aproveitar o gancho. Fala aí, Marcelo. O Gil, talvez. Isso eu li em algum lugar, agora não vou me recordar bem. Acho que você vai poder falar até com mais propriedade. Eu lembro que o Glória, eu tava vendo uma entrevista e tal, que eles. Ali teve um momento que eles começaram a tocar bastante no rádio, as baladas e tal. E aí, tipo, a galera via Glória no rádio, aquela baladinha, violão e tal. Aí chegava no show, tipo, os gutural e tal. E isso foi, tipo, um problema pra eles, velho. Sim. Eu lembro dessa fase, tem até uma história, vou contar assim, resumidamente, assim, do Glória, que é o seguinte, a gente ia começar a trabalhar uma música deles, aí na época fazia, puta, tem que tirar um pouco de guitarra que a rádio pediu, aí tirar um pouco de guitarra, aí agora tem que tirar um pouco do berro que a rádio pediu, tirar um pouco do berro. Aí agora tem que deixar a bateria mais light que a rádio pediu, aí tirar um pouco, daqui a pouco ficou violão e voz sem berro, aí quando chegou, acho que na sétima, oitava versão que a gente fez da música, a gente chegou na gravadora e falou assim, meu, não vamos soltar isso aqui, porque isso aqui é outra coisa, entendeu? Isso aqui é outra banda, não é o que vocês fazem. Então não vamos soltar isso aqui. Melhor não tocar em rádio do que tocar assim a galera no show e ver outra banda. Tocar. Devia ter trazido pra Kiss FM. Fica a dica. Se tivesse autoral. Gente, é o seguinte, eu quero fazer uma pausa aqui pra dar um oi pro pessoal que tá no YouTube. Então você tá no Daio, no carro, tá escutando no rádio? Vai lá, youtube.com/rádio Kiss FM oficial. A gente tá ao vivo, tá rolando as imagens aqui da galera. Hoje recebendo Gil Daga. Do Midas, da gravadora Midas e do estúdio Midas, vamos dizer assim? Isso. É isso? Um complexo Midas. Complexo Midas. E o Silks 66 também, que tá aí numa fase brilhante com o rock autoral nacional. Então vou dar um oi pra galera aqui que tá aqui com a gente no YouTube. Então eu tenho aqui o Kleber. O Kleber AK, boa noite, galera. Valeu, parabéns pelo programa. Tem o Willy Borelli, como sempre, nosso querido Willy Borelli, sempre conectado, da banda Angante, está aqui conectado com a gente. A gente tem o Samuel Way, um salve para meus irmãos do Silks, parceiros de mil anos aí. Fica um salve para vocês aí. Maurício Diogo também, salve Autoral Brasil Kiss FM, parabéns, vocês estão arrebentando. Muito obrigado, hoje um ano de programa, muito obrigado. A Juliane Loben também, vocês são demais, parabéns por tudo e parabéns para Silks pelo crescimento que vem tendo. Quilotones, bandaça também, tá aqui com a gente. A gente gravou com o Gil, ó, diz aqui, música confiante, foi irado. Abraço, Gil, Pô, Marcel e toda a galera da banda e do programa. Quem mais tá aqui? DJ Eduardo Nanstin também tá dando parabéns aqui pra gente. Vamos ver, Premier conectado aqui também. Tô com a camiseta da sua banda, inclusive, galera. É o seguinte, parabéns Mar, parabéns Paul, a toda a equipe pelo autoral, por um ano de extrema contribuição para esse novo momento do rock nacional autoral. Bora na missão, bora, tamo junto. Obrigado, valeu Premier. Valeu, manos. Quem mais? Anísio Lima, grande booker aí também. Tá aqui, salve Gil, tá dando um salve pro Gil aqui também. Carol Langraff também. Deixa eu ver o que mais. Enfim, depois eu volto pra cá. Se não tiver perdido muito do programa, acompanhe e mande perguntas aqui, porque vale a pena, beleza? Seguimos, Marcel? Seguimos. Eu queria aproveitar também, a gente tava falando sobre esse momento do. Tipo, de arriscar. Gil, qual foi. Não precisa ser necessariamente rock, né? Porque a gente sabe que você trabalha com artistas de outros gêneros. Qual foi o último artista que você falou, puta, esse cara aqui fez uma coisa diferente, arriscou, saiu da zona de conforto e deu certo, velho? Victor Clay. Foi o Victor Clay? Foi o último case, assim, você falou, puta, isso aqui foi diferente. Foi, o cara, ele chegou, lembro que eu selecionei ele numa coletânea que eu fui fazer pelo Midas.
na primeira coletânea, acho que foi em 2015. Você que achou ele? Sim. Que legal, hein, Gil? Massa. Deu uma peneirada, a gente fez, acho que foram 12 artistas, entrei com Lagoon, que é outra banda que tá forte, a Tiffany Kawane também, que é uma menina que canta super bem, tá forte também. É. E o Vitor também foi um deles, acho que foi o primeiro artista que eu gravei, acho que foi o Vitor. Olha, essa que coletânea, demais. E depois de gravar, falei, cara, esse cara faz um som diferente, faz um som, tipo, mó good vibe, assim, legal, o cara é o que ele faz, entendeu? Tipo, ele é aquela, exatamente o que você vê em TV, quando você ouve ele na rádio. É nítido. Ele é assim o tempo todo. E falei, porra, esse cara é interessante, vamos trazer pra gravadora. Eu conversei com o Rick e tal, mostrei o som e a coisa começou a andar desde aí. Junto na mesma época da Kel Smith também? A Kel veio um pouquinho antes. Antes, a né? Kel foi um pouquinho antes do Victor, mas a Kel, na verdade, acho que eles entraram na gravadora quase no mesmo tempo, só que a Kel estourou primeiro e depois o Victor estourou. Tá, eu vi esses dias, inclusive, o Victor cantando com a Luísa Posse, acho que num programa de TV aí, eu tava zapeando lá a também. A gente fez um projeto na internet. Microfonado, exatamente. É isso mesmo. Muito legal, hein? É, legal demais. Porque acho que o conceito é legal de realmente não ter nenhum cabo plugado. Isso é tudo tipo, o som de que a gente ouve realmente é só violão, piano, bateria acústica, não tem nenhum instrumento plugado assim. Pô, que é tudo irado, valendo. Velho. Então, a gente podia fazer isso ao vivo pela Kiss FM, olha que legal que seria, hein? Eu topo. Né? Ó. Fala com o Rick lá. Vamos o Rick tá enrolando pra vir aqui já faz um ano, né? Né? Você fica o convite mais uma vez. Eu né? Com filho agora, filho novinho, tá? Eu sei, legal. É. Vamos de som, cara? Vamos? Porra, vamos de diversão, meu, da Silks 66, que eu acho que fala um pouquinho aí, Bentô. Cara, diversão, foi um lance muito doido que surgiu no final de 2018, que a gente fez, né, um projeto ali da minha família, que foi o Quinta Justa, junto com o Teatro Folha, e eram shows especiais, tal, pra teatro. Lembro. E tal. Uhum. E aí a gente decidiu fazer a parceria com Matilha, né, tipo, de fazer o show, aquela coisa, as duas bandas. Eu e vi, juntar, né, vocês fizeram meio que uma turnêzinha com a galera do Matilha, né? A gente fez alguns shows, mas a gente não conseguiu repetir muitas vezes o formato, porque, né, os lugares que a gente toca não são tão espaçosos, né? Duas baterias. E aí a gente... Cara, a gente já tinha decidido que ia fazer uma jam, né, e tal. Aí a gente acabou de lançar Sem Tempo Ruim, então, tipo, não tinha como tirar ela. Uhum. A gente falou, pô, vamos fazer um coverzão aí também, todo mundo junto e tal. Aí, primeira coisa, foi, pô, vamos fazer um nacional, então. Pô, demorou. E tava levantando e tal, e, putz, eu gostava muito de uma versão dos Titãs com Paralamas juntos. Tá. Dessa música, já tinha esse lance de funcionar. Então mandei e todo mundo curtiu essa ideia e tem um pouco. E tem a ver com a vibe, assim, geral. E mesmo porque vocês fizeram uma versão também do Paralamas, que é isso, a Calibre, a né? Calibre, isso. Que ficou muito legal, né? Sim, ficou que muito saiu legal. No Caos. Foi tá. O nosso trabalho foi de 2016. Foi o primeiro 2016. Single do Caos, não foi? Exatamente, exatamente. E aí, cara, só que a coisa funcionou, assim, muito bem, muito bem. E a gente tava nessa, no começo da fase já do Johan e tal, mudando o set, então a gente falou, pô, vamos deixar o Diversão, deixar o Calibre de lado um pouco. E aí foi entrando, e aí a gente tava lá no final da gravação, a gente tava lá falando, pô, vamos fazer mais alguma coisa aí pra fazer, fechar o álbum no sim, conceito sim. Atual das... Aí das mídias, né, que seriam 8 músicas. E aí a gente falou, pô, vamos fazer o Diversão e chamar a Cíntia e o Bibi, né, o Gabriel Martins do Matilha, pra tentar captar um pouco daquela vibe. E ainda, né, puxei meu velho lá em casa, botamos um Pro Tools lá, ele fez um baixo e uns backings ali pra dar uma... Ah, o teu pai também tocou? Sim, ele tocou, ele que gravou o baixo. Tá. E tem ali um backing bem... Assim, uma assinaturinha ali, só pra, muito bom, só muito pra bom. Constar ali. Assim, pra quem não sabe, ouvinte aqui que não tá a par, o pai do Bento é o Branco Melo dos Titãs. Quem não sabe, não ouviu o nosso especial do Dia dos pais aqui com o Sérgio Reis e o Bavi. Sérgio Reis tava aqui. Nossa, é sensacional, verdade. Cara. Legal, foi né? Demais aquele dia, né? Foi, eu especial... queria entregar porque eu queria ver se a audiência tá ouvindo o programa mesmo. Assim, se tá parada. Vamos lá então, o gente. O que ouve toda semana. Boa. 566 com diversão. Vamos lá, a gente já volta. É, agora o essa versão é foda. Meu, continuamos ao vivo aqui, hein, pelo YouTube. Até eu esqueço às vezes. Mas assim, eu vou te falar que, meu, essa versão achei ficou massa pra caralho, ficou, velho. Com as guitarras eu achei que ficou, mano, muito massa. Vida, né? Ficou virado, velho. A gente gosta, né? A gente deu aquela... Não, mas... massa que o Branco também achou mó legal, assim, a gente falou, e aí, Branco, quer participar, tal, eu tava na casa do Bento no dia, ele, pô, lógico, pá, não sei o quê. Aí ele meteu aquele backingzinho, é bem a cara dele mesmo, tipo, sim. É um só que deu, porque o lance é o seguinte, tem os espaços, né, tem, como que é a parte lá?
tudo isso tem os espaços. Aí quando eu fui gravar, eu tava quase indo viajar. Eu ia passar um tempo na Europa e tal. Aí eu termino o disco num sábado. Aí o Bento falou, mano, você tem que terminar o disco. Se você terminar o disco, eu vou te matar. Eu falei, mano, vou terminar. Aí, tipo, na última gravina, assim, eu fiz a diversão com o Bibi e tal. E aí eu falei, mano, a gente tem que deixar os espaços pros backings dele, sabe? Da Cintia, pá, deixar esses espaços. Cara, e ornou bem as quatro vozes, né? Aí eu gravei, massa. Só que aí eu gravei sem os espaços. E aí só em umazinha eu deixei. Aí ele lançou, diversão! Aproveitou bem, né? Ficou legal no final. Fica, tipo, porque ficou um lance, tipo, que é diferente da original e só uma assinatura, assim, sabe? Sim. Funcionou. É quase que uma coisa que legitima a versão. Vou falar que até pra mim eu senti isso, assim, saca? Tipo, uma coisa. Agora vão ter que fazer também depois um cover de Sepultura, né, velho? Tem que trabalhar, hein? No estúdio. Aproveita e chama o Andréas. Bom, tem perguntas aqui, vou esperar voltar, tá? Diante do Inferno, ele tem uma faixa que ele toca solo, né? Só vez. Perguntas aí, pô? Tem aqui, vou esperar voltar no ar. No Dial também a gente faz ao vivo no Dial. De gravar no Midas, no Norcal, em 2013. Foi muito doido. É muito louco, cara, porque todo mundo, a gente era muito novo e tal. E foi minha primeira experiência era, de... Você era pelado ainda, né? Era pelado. E, mano, a gente gravava, eu cruzava o Andréas, cruzava o Edu Falaschi, cruzava o André Matos. Então era muito louco estar naquele ambiente. E o lance com o Andréas foi justamente isso. O Bento trombou ele um dia e falou, pô, vamos gravar um solo lá. Ele falou, pô, vamos descer ali. Ele tava gravando dele lá. E foi muito louco, porque eu lembro no Rock in Rio lá também, né? Que a gente tava lá e tal. Aí, de repente, depois que terminou o palco Sunset, lembra? Aí rolou a jam, né? É. E o Andréas... Eu tava lá. Aí o Andréas veio falar comigo e falou, pô, vamos... Vai rolar uma session lá, né? Não sei o quê. Aí chegou o outro... Como é que ele chama aquele cara? Ele tava o Nando Machado lá também, né? Sim, sim. Nando. Aí subimos, todo mundo já tá todo mundo bebaço, né, cara? Nossa, ninguém aguentava mais em pé. Olha, protagonizamos um momento histórico da música popular brasileira, né? naquele Nando e tava rolando o Ace of Spades, velho. Eu tava lá, não vi nenhum de vocês. Eu nem me vi, velho. Você nem se viu, exatamente ia falar isso. Eu nem me vi, velho. Mas assim, a gente roubou um pouco, porque a gente sabia que ia ter essa jam, recebeu a lista antes, então, tipo, até dei um check nas músicas, ah, não, tá de boa. Aí me empurraram no palco, aí falaram, não, vamos tocar. Vamos voltar, galera. Megadeth, lá, a única que eu não sabia, foi tipo, lasquei. Só ele lá. Todo mundo queria Paranoid só, tá ligado? Todo mundo queria Paranoid. É isso aí, aqui o meu tá rolando uma zona, que é isso aí, Autoral Brasil Kiss FM voltando aqui com a música Diversão, Silks 66 aqui no estúdio e Gil Daga do Midas, da gravadora Midas, do estúdio Midas, do complexo Midas, de tudo Midas, tá aqui com a gente. Espero que vocês tenham gostado. Eu adoro essa versão da Diversão dos Titãs. Sensacional. Eu vou aproveitar e ir aqui para o YouTube. O pessoal que está acompanhando o programa pelo YouTube, em youtube.com/radioquizfmoficial. Vai lá, participa, mande perguntas. Então a gente tem aqui, olha, meu querido amigo, Márcio Sanches está aqui também, querido. Nossa, grande guitarrista, Autoral Brasil, Kiss FM. Abraço forte. E a todos os demais, Gil Daga, banda Silks. Você é um querido, Márcio. Você é um cara que colabora com um monte de gente, cara. Energia, assim, energia fantástica. Márcio é rolezém, velho. Ó, outra guria aqui que sempre tá com a gente aqui. Tem até a Mari Pucci, né, que tá aqui. Ô, Mari. Pessoal do Autoral, quero... parabéns pelo ano de programa, parará. Pergunta o seguinte... Por que tantas bandas pararam quando estavam no auge do sucesso, por medo de decair, acharam que estava na hora de dar uma pausa, sabendo que... Não entendi sua pergunta, não vou colocar no ar. Certo? Mas ela diz o seguinte, logicamente, eu sabia que ia vir essa pergunta e eu vou emendar a sua pergunta, Mari. A questão de ter, obviamente, você esbarra com isso direto, né, Bento? A questão de você ser filho de Titãs e também agora o Johan entrando no lugar do Mika, ser o filho de um Sepultura. Isso ajuda, atrapalha, agrega? Faz assim, eu sei, tá? Eu sei porque eu vejo o corre de vocês que você nunca, você nunca usou absolutamente nada disso, e eu te conheço já há um tempo. Mas eu queria que, de repente, você usasse esse espaço aí, esses quase 60 mil ouvintes por minuto, para esclarecer algumas coisas em relação a ser filho de artista, o que que isso colabora ou não colabora? Cara, o que traz, assim, é mais uma coisa de conhecimento, um know-how de como as coisas funcionam em determinada área. Uhum.
Porque, assim, se fosse pra eu seguir lá, tipo, as coisas, tipo, não teria essa vivência, sabe? Tipo, do claro, passo a passo, porque essas coisas simplesmente não se compra, cara. Assim, você pode tá começando agora, seu filho é o cara mais famoso do mundo, você vai lançar um negócio e tal, vai ser um puto estouro, porque alguém influente, blá, blá, blá. Cara, o seu trabalho não vai ter a solidez necessária pra coisa continuar. Vai ser um negócio que vai ali, vai acabar e é isso. Entendeu? Então eu sempre prezei muito por fazer o caminho, porque não tem como fugir disso. Uhum. É que eu sei que meu pai, o André também, com certeza, assim, são caras que estão o tempo todo trabalhando. Tipo, os caras não param. Na música. Sim. Exatamente, não param. É aquilo, o André está toda hora, velho. Ele tem as bandas dele, tem o Sepultura, tem o De La Terra, tá tocando toda hora com alguém, acho que ele já chegou a produzir e tal. Meu pai tem que viver fazendo trilha sonora, além da banda. A banda tem que ter vários projetos hoje em dia. Então assim, se a gente vê os caras tendo que correr atrás, hoje porque imagina a gente vocês. Não faria isso, saca? Tipo... É, sabe, as pessoas às vezes acham, não, pô, o Chico consegue isso por causa dos caras. Não, cara, tipo, adoraria que fosse, viu? Ia economizar muita dor de cabeça aí. Exatamente. Na vida. É bom esclarecer assim, as coisas, né, Bento? Porque tem muita gente que acha que é fácil. E abre enfim, todas as exatamente. Portas. Nesse meio, especialmente no rock, cara, não tem como, porque é aquilo, é um estilo também que é marginalizado, assim, claro, saca? Tipo. Sim. Então, assim, não tem como você queimar etapas. Então, é isso. Então, temos que seguir nossos caminhos, cara. É isso aí. Respondido, galera. Tá vendo? Não é fácil. Não é fácil. Ah, quer viver de música? Tem que correr, bicho. E tem que correr. Uma coisa que ajudou de fato também. Já tinha um monte de instrumento em casa. Sim. E tal. Acesso à música mais fácil, acesso, né? À música. Vai, não, óbvio também. Eu falo, não, pô. Que é uma coisa normal e corriqueira. Como, por exemplo, foram com todos vocês aqui, sacou? Pode crer. Então é isso, é uma coisa muito mais de acesso à informação de modo geral. É, mas eu tô ligado aqui, meu, já viu vocês sim. Tocando em cada buraco, velho? Não, óbvio. É, e toda banda assim, tem que tocar, velho. É, assim, faz legal. Parte. O caminho é divertido pra caralho, então a gente tem uma pá de história. É, ali. Óbvio. Já teve um show que deu vontade de chorar saindo também, mas ainda bem que pode a gente, crer. A grande maioria, sai dando risada, já dando cambalhota. Você na também rua, já tocou velho. Em buraco pra caramba, né, Gil? Nossa. Uma vez eu tava fazendo um show que caiu o teto, velho. Tava saber, caiu o teto e alagou o lugar. Olha só. Excelente. Isou toda a equipe. Não, acabou, queimou amplo. Foi... Nossa. E outra... Já botei fogo em palco. E a banda com o Rafinha, né, bicho? Porra, cara. Choker, grande Choker. O Choker, inclusive, era da base rock lá atrás. Tocando no Brasil. Tocando em pet shop já. É verdade. Mano, rolou, cara, sério. Rolou. Tá cheiro de cachorro molhado. Nós tocamos em Santos foi no, atrás de um pet shop, mano. Quem souber qual que rolê era esse, avisa aí. E olha, vou dar uma pausa aqui. É o seguinte, tá rolando um sorteio de um ingresso também agora pro show do Xamã e o Silks 66. No domingo agora. Perdão, Igor, aonde vai ser o show? Na Áudio Clube. Na Áudio, né? Áudio. Então, show do horário. Xamã. Volta do Xamã com o Silks 66. Abertura da casa às 6 horas. Abertura da casa às 6 horas na Áudio. 7h40 na Áudio Clube em São Paulo. 7h40 no palco. 7h40 no palco. Beleza, valendo um par de ingresso, tá? A produção vai... Depois no final a gente vai dar o nome do ganhador, a produção vai entrar em contato. Marcel, aonde... Como é que o ouvinte faz pra ganhar esse par de ingresso? Ele vai lá no nosso Instagram, @autoralbrasil15fm, ou também pelo Instagram da rádio, @radiousp92.5fm. Rádio USP, não, você tá, acho que você tá confundindo as bolas. Palmas pra mim. Beleza. Rádio Kiss. Mas ao vivo, né, pessoal? O programa ao vivo é demais. Mas assim, ao vivo... Quando a gente faz tantas coisas, não é que eu estudo na USP, pessoal. É verdade, é verdade. Estudo na USP. Adorei, cara. Isso foi até vermelho. Mas vamos falar sério agora? Aonde que o ouvinte vai? @radioquizfm92.5fm. Boa, isso aí. Uma salva de palmas pro Marcelo. Um ano de programa a gente comemora assim, com gafe. Muito bom, muito bom. Juzerá. E aí, cara, e lá no Midas, tem um monte de ouvinte aqui, tem muita banda que acompanha a gente aqui, o Autoral, Autoral Brasil, no Brasil inteiro. No Brasil inteiro, até tem um monte de gente que eu preciso dar um salve aqui também, tem gente de Minas Gerais, tem gente lá do Pará, tem gente de fora do Brasil, enfim. O pessoal sempre pergunta, né, porra, meu, mas eu posso até mandar o som pra vocês, muitas vezes eles não têm um disco, ou têm duas músicas, e a gente sempre direciona através dos e-mails também, que a gente faz esse trabalho de formiguinha no off, não é só o rádio, né, só o glamour da coisa, né, a gente trabalha com educação
musical e de mercado. Esse é o trabalho do Autoral Brasil no mercado de música autoral. Então, demais. Quer dizer, você há tanto tempo quanto, como produtor musical e hoje gerenciando um grande estúdio ao lado de uma personalidade incrível que é o Rick Bonadio, você recebe muitos materiais lá. Você continua recebendo... você consegue pulverizar isso no mercado? Ou é muito difícil estar sozinho? Ou como é que funciona isso? Tem mais pessoas também que recebem lá no mês, tá. Né, o material. Mas, enfim... Precisa ser um CD? Mandar um som de violão e voz gravada no celular já... É o suficiente? É o suficiente, né? A gente, inclusive, a gente até faz eventos. Eu organizo alguns eventos pela gravadora, que eu idealizei de fazer um palco aberto, pra galera chegar lá, pega o violão e toca, sabe? Assim, eventos grandes. Tipo uma jam mesmo? Chega, entra e toca, é isso? Palco aberto, open mic. Que legal, tal, assim. Que legal. E são em casas importantes. Fiz um Blue Note terça-feira. Puta, adoro eles, né? No Charles Edward também, que é outra casa que ajuda bastante a gente. Legal. E eu fiz questão de ter esse palco aberto, principalmente porque o Midas tem essa tradição de trabalhar com artistas novos, entendeu? Sim. Tipo, pegar artistas do zero e desenvolver toda a carreira deles e tal. E acho que isso vem do Rick, né? Desde o Mamonas, assim, que ele fazia isso. E a gente não tá falando só de rock, né? Não. De todos os estilos. Todos os estilos. Tudo mesmo. Música boa em geral. Uma coisa que a gente não faz lá é música ruim. Exato. Existe música boa e música ruim. Assim, vamos fazer música de verdade. Tem que ter musicalidade. Tem que ter alma. Ô, Gil, existe um e-mail, um contato que você possa dar no ar para essas bandas mandarem material? Ah, eu acho que o mais fácil é manda para mim no Insta. No Insta? Arroba Gil Daga. GILDAGA. Boa. Daga. Pode mandar pra mim lá que eu ouço tudo mesmo que mando. Não é Gil com L, tá? Não. É Gil com U. Gil. E eu ouço tudo. Às vezes não consigo responder tudo, mas com certeza eu vou ouvir. Joia. Cara, massa. Então já tem uma dica aí pra você que tá procurando esse lugarzinho ao sol. Você quer aproveitar? Alguém tá morrendo, hora do almoço, hein? Agora pode liberar, abrir as celas aqui, que só tem criminoso. Mas assim, sabe que aproveitar pra perguntar? A gente tá no momento, inclusive até depois eu acho que seria interessante a Silks... Não, acho que eu vou começar com a Silks e depois vim pra você. Vocês ainda estão trabalhando com a Sony? Como que foi esse trabalho com gravadora? Ah, boa com pergunta. Feedback que vocês podem ainda, dar? Ainda estamos... Cara, é um trabalho, assim, tipo, não é tudo que vocês acham não, viu? Não, mas a gente tem um acordo de licenciamento com eles, então nosso trabalho com eles é estritamente na parte de distribuição digital. Sim. E assim, cara, pra gente, como eu venho repetindo aqui, o mais importante é todo esse know-how, assim, que tem. Tipo, quando a gente entrou, porque, querendo ou não, a gente tá nessa última década, foi tipo de total transformação do mercado, sacou? É. Então, assim, muito louco que a gente lançou o nosso primeiro disco em 2013 com a turma do Ike Metal, que, querendo ou não, era uma galera, assim, que a gente não... Parecia que eles estavam falando chinês quando eles falavam de distribuição digital, de streamings e tal. Spotify tinha chegado em cima no Brasil. Não tinha Spotify ainda. No Brasil ainda, tá? Então, tipo, era uma coisa assim, pô, tá rolando isso e tal, mas... Tá ligado? Então, quando a gente só foi lançar o material depois, quase 3 anos depois, já com o lance da Sony. E aí foi tipo, mano, uma descoberta de um novo mundo, assim, saca? Tipo, e é isso, com o suporte deles, a gente conseguiu entender como muitas coisas funcionam ali dentro pra gente poder fazer o nosso trabalho. Mas é isso, o nosso acordo com eles é nesses termos. E pra gente é legal também que eles têm uma plataforma importante de playlists e tudo mais, principalmente dentro do Spotify. Hoje em dia, nosso principal foco de distribuição de música é o Spotify, ainda mais que YouTube e tudo mais. Tá, legal. E então, quer dizer, mas é no digital. Então, você tem aí a chancela da Sony Music no digital, é exatamente. Isso? Exatamente. E a distribuição de CD, por exemplo, no disco, né? Do perdão, nome do disco. Físico. O Discaus. Ah, não, agora é o novo. O novo não saiu ainda. Não saiu o disco ainda, não saiu o CD ainda. Estamos voltando de férias, em breve tá tudo... O lance do CD a gente acaba vendendo mais nos shows, né, cara? Tá, no merchan, né? Virtual, não tem mais, a gente não tem aquela distribuição, né, igual... E é uma tendência que eu saiba das majors... Sim, a gente tem reparado. Evitar ao máximo produzir o físico. Tá. Só pra completar na galeria, né? A gente consegue algumas parcerias com algumas lojas, sim, na Animal sim, e tal, que a gente consegue revender lá algumas coisas. Aonde assim tem? Que finalizam, na Animal Records. Na Animal Records. Sempre tem, na Die Hard na também. Na Die Hard também sempre tem. Mas Animal Records, é bom falar que a gente, até quando terminar de resolver todas essas questões, o disco vai sair pelo selo, o Carlão. Né, grande Carlão. Ele costuma, ele já, né, faz alguns...
algum tempo ele faz esse lance de fazer a prensagem dos discos e ajudar as bandas na distribuição, que é bem bacana o esquema que ele faz. Legal. Vamos rolar um som, então? Beleza? Mais um som da Silks? Será que rola? Aqui estamos. Aqui estamos e aqui rolaremos. Bora lá. Silks com Aqui Estamos. Daqui a pouco a gente volta. Vamos lá. Mandou bem nessa bateria, hein, Gabi? Shows rola bastante, assim, junto com o Mercy. Mas acho que é mais um Mercy, né? É, mais uma peça de. Então, CD, tipo, é já, tipo, sempre sai no show. Compre CD nos nossos shows, tipo, mano. O cara compra mais pra pegar uma assinatura na hora e guardar. Acho que são poucas as pessoas que, de fato, hoje vai, do público que frequenta show, underground e tal, que de fato escuta. Cara, CD, eu falo por mim mesmo, eu gosto de ter o físico, às vezes, pra ver encarte e tal, claro. Pra letra. Não, mas eu ouço, tipo, barato, eu tô com, abro aqui, mas eu ligo no Spotify, tá ligado? Eu confesso que os meus CDs todos ficam, tipo, numa dispensa, assim. Exatamente, como... porque a gente não tem até, tipo, sei lá, você pensa nas casas de vocês, assim, não sei, você não tem nem mais um lugar pra colocar. Não tem no carro, não tem em casa, eu tenho no meu notebook. Computador, os MacBook não tem mais. Não tem, mas não só o Mac, qualquer computador hoje em dia não tem mais. Se você parar pra pensar assim e falar, pô, onde que eu vou ouvir um CD, tá ligado? Outro tipo, dia eu fui discotecar aí, mano, precisava copiar uns CDs, né? Que eu gosto de copiar um CD. Não tem mais como copiar CD, tive que comprar uns pendrive, mano. Nossa, copiar CD, bem, caralho, né? É, pô, nem CD lembra mais joga, o nome do programa que fazia isso, não tinha... Tem o Toaster. É, o Toaster. Toast Titanium. Nossa senhora. Era esse mesmo que eu queria usar, não tem mais, mano. É, a gente tem que estamos se modernizando, né, velho? Galera, então, você do Spotify, se você pensar assim, são 7 anos que a gente tá falando. Então, 7 anos atrás não existia isso. É. Então, olha como mudou tão rápido assim. Chegou isso, engolindo, né? Tudo, né? Exato. Tinha o Deezer, né? Nessa época já tinha o Deezer. É, né? Tinha alguma coisa do Deezer, tinha aquele... No Brasil, né? O nosso do primeiro disco, assim, que... A gente começou a se ligar que tava rolando alguma coisa, era o Ardil, que não existe mais. Ah, verdade. Nossa, não lembro como chama? Ardil, que era RDO. Tá. Eu falava rádio. Sim, era isso. Pô, a gente saiu. E era uma plataforma até que mais ou menos popular, assim, cara, na época. Só que quando o Spotify chegou, eles fecharam. Eu lembro que eu tinha, porque meu pai... A gente já teve, tipo, os vovôs, né? Tipo, MySpace, Trama Virtual, que era meio que vovô do... Nossa, Trama Virtual. Tem aquele outro lá, é famosão, o Napster. Ah, lá mas é era de... Mas era de... Era normal, era de troca, né? Não era torrent, era peer-to-peer. Pode crer. Que aí vocês, tipo... jogavam vídeo, tipo, baixavam... Então, mas é, voltando assim, tipo, meu, o negócio mudou muito rápido, assim. Não, o Napster é que mudou tudo isso. Nossa. Você baixava uma música, tinha uns 4 vídeos pornôs. Puta, pode crer. E os vírus, né? Tinha os vírus. Quando você baixava clipe de banda, velho. Aí você assistia, né? Fazer que tava já. Já tinha... Já botou o vídeo. Já aproveite, mano, né? Arrastava a lixeira. Aproveitar esse vírus, já tá aqui. É, tipo, nossa, a Silvia Sente, não conhece essa música do... Não, mano. Gente, isso aqui é uma rádio séria, gente. Isso é uma rádio séria. Silvia Santos. Tá na live, internet. Quentíssima é Silvia Santos, né? Pode crer. Você tem uma figurinha. Aliás, todo mundo sabe a coletânea inteira dela, né, meu? Né? Sensacional. Grande cantora. Tcheca, né? Cantora tcheca. Tinha uns amigos meus que tinham uma banda de horror punk, alguma fita assim, que eles tinham uma música dedicada a Silvia Santos. Sério? Silvia Santos, assim, não lembro agora, mas era bizarro. Aliás, quantas dedicações eles já fizeram pra Silvia? Porra, né? Inúmeras. Não tem uma demo gravada desse negócio, maravilhoso, velho. Foi só a dedicatória ao vivo. Excelente. É, mas aí você tá terminando a música. Vamos voltar, galera. A gente tem que falar do sorteio no ar, que já tá terminando o programa. Finais. Sorteio, ganhador. Sim. Dá pro Gil dar o... Deixa eu ver. Tá. Você vai fazer as honras de dizer quem que vai ganhar os ingressos. Olha. E vamos nessa, Autoral Brasil Kiss FM de volta. A gente escutou Silks 66 com a música Aqui Estamos. E aqui eles estão hoje, aqui no Autoral Brasil, um ano de programa, junto com Gil Daga também, do Complexo Midas. A gente já, pra economizar tudo aquilo, né? Complexo Midas. Resumo. Mais rápido. Certo? Então hoje um ano de programa, pra gente uma data muito especial, porque a gente já vem, eu e Marcel aí, com essa ideia já há algum tempo, já viemos aí de coletivos, etc. E eles fizeram parte da base fizeram rock. Parte da base rock, né? Todo mundo. Até eu. Até você! Exatamente, com o Shocker. Então, isso pra gente é muito importante. Eu espero que seja tão importante pra gente quanto pra vocês aí que tem banda, pra vocês que estão
querendo ingressar no mercado e viver da música. A gente faz isso com muito carinho e a Kiss FM abraça, inclusive, não só o autoral, mas como o rock nacional, desde 2019, com um abraço gigante mesmo, no sentido da gente renovar tudo isso, né, pegar a inspiração aí que a gente tem das grandes bandas de rock nacional, mas mais que isso, renovar essa cena e reconectar o rock no país. Essa é a missão da Kiss e acho que posso falar isso também pelo Autoral Brasil. É isso, Marcel? Pode falar assim, eu deixo. Você deixa eu falar? Eu deixo. E tem ingresso, a gente vai fazer o sorteio agora, é isso? A gente vai fazer o sorteio caminhando agora. Caminhando pro finalzinho já. A gente já tá no finalzinho do programa, eu já deixei aqui, a gente já recebeu da produção o vencedor ou vencedora desse ingresso, que é um par de convites pro show do Xamã em 566 na Audio Club neste domingo. E a partir das? A partir das 6 horas, é a isso? A casa abre às 18 horas, estaremos no palco às 7h40. Então cheguei cedo, cheguei cedo. A banda já deu o recado. E o nome do vencedor, a vencedora já tá na mão do nosso querido Gil Daga. Olha ele lá. Que vai fazer as honras, pode fazer um suspense, um mistério. Quem ganhou esse ingresso, Gil Daga? Primeiramente. Queria mandar um grande abraço para todos os amigos do Xamã, em especial pro Alírio Neto, que é o meu amigo grande. De infância, e pra sua esposa, Lívia, também, que tá sempre lá em casa tomando um suiscão com a gente. E o ganhador ou ganhadora... que eu não sei, que é arroba, né? Posso falar? Ninguém não tem mais nome, né? Agora é arroba alguma coisa. Agora é arroba, KStorm19. Parabéns. KKA_Storm19. Uma salva de palmas. Salva de palmas, parabéns pelo seu par de ingresso. Ah, é uma mulher, arroba KStorm19. Você ganhou, a nossa produção vai entrar em contato com você, esse par de ingresso. Tem nada a ver com o Storm Sons do Cadu, não, né? Não, acho que não. Acho que não, né? Metal. Metal! É metal. Legal, então é o seguinte, a produção vai entrar em contato com você aí pelo direct, tá? Pra você, não tem ingresso físico, tá? Porque não vai dar tempo de você vir na Kiss retirar, porque o show é domingo. Então é lista, mas aguarda aí que a produção já vai entrar em contato. Então vá ao show, compartilhe o show, vá lá, curta, bandas nacionais, Xamã voltando com tudo, com nosso amigo Alírio Neto, um grande vocalista aí, monstro. Nível mundial, monstro. Esse cara é bom. Né? Bom, esse cara é bom, né, Gil? Esse cara é bom. Tem outro cara bom também que vai cantar antes lá, um tal Diego Godoy. Que tá tem aqui. O Igor também ali? É bom. Exatamente. É bacana. É foda. Alírio, me responde aí que eu quero fazer uma aula com você, velho. Aí, já ficou aí do convite no ar. E cá, por favor, chegue por volta, tipo, de umas 7 horas pra ver o show dos caras, velho. Boa. Por favor. Que horas no palco? 7h40, né? 7h40, é. Silco 7h40 no palco da Áudio, no domingo. Beleza, galera? Seguinte, chegamos ao finalzinho, passa rápido, né, meu? Muito rápido. Daqui sairemos para comemorar um pouco este um ano de programa, já viu, né? Mas vamos lá, continua. Queria agradecer ou não? Não agradecemos ainda? Não, a gente, antes de agradecer, amanhã a gente vai estar também com o Kiss Club, vai rolar Kiss Cryer Club. E Silks 66. É verdade, viu? É importante fazer essa propaganda aí, que é, ó, né? Porra, vai fazer o show aí que vocês convidaram a gente e ninguém falou nada. Tomando bronca no ar, porra, velho. Tá banda aí, mano. Vamos tocar amanhã, é isso. Eu acabei agora de saber você, horário, agora você que faça a propaganda aí. Ó, Silks no palco, 10 horas amanhã no Manifesto Bar, todos lá, e às 9 tem o Cryer. Boa. Quem não for de São Paulo não puder colar no Manifesto, escute aqui, pela rádio, isso aí, exatamente. Isso, então é o seguinte, vocês amanhã... transmitem, né, também vai aparecer aí nas redes também, bacana. A galera já conhece. Arrumado, cabelo bonito. Boa. Então é o seguinte, você pode ir ao Manifesto amanhã, assistir o Kiss Club lá com a gente, certo? Rua Iguatemi, então, 36. Isso, é das 21 às 23 horas, tá? O Manifesto Bar fica na Rua Iguatemi, número 36, assim como o Marcel falou. Chega cedo, beleza? Vai ser um showzaço, uma preparação pro show de domingo aí, talvez pra Silks. E a banda Cryer também, que abre à noite. Sonzeira, já tiveram aqui, vale a pena. E será transmitido, como sempre, também pela Kiss FM 92.5, também em Campinas, Litoral Paulista, pro mundo inteiro, e também tem a live, enfim, meu, é uma festão. Então, fica ligado, acompanha, prestigie o rock nacional. Acho que é isso, Marcel. É isso aí, pô. E agora, deixar aqui os nossos convidados darem as considerações finais. Gil Daga, por favor. Valeu, Gil. Mais uma vez, queria parabenizar vocês por trazer rock autoral de novo pra grande mídia. E, meu, que venham vários anos aí. Queria convidar a galera também pra me seguir no Insta, que é a rede social que eu mais... uso assim, que posto coisas de produção musical e tal. Qualquer dúvida, pode mandar material pra mim lá, pode me perguntar coisas, sempre converso com a galera. E valeu, convite, sempre que precisarem, pô, vem aqui com o maior carinho. Com seu Insta, que você falou pra galera, mas não falou o endereço. É que eu tinha falado antes. @GilDaga, G-I-U-Daga, D-A-G-A.
Valeu, gente. Obrigado. Viu? Valeu, Gil. Obrigado. Valeu demais, Gil. Muito obrigado mesmo, irmão. E nossos isso aí, gente. Brothers. Paul, Marcel, meus amigos de longa data. Parabenizar vocês por um ano de programa. Valeu. Vocês são pessoas excelentes. Esse programa é muito bom. Tô muito feliz de poder estar aqui com o Silks hoje pela segunda vez. Eles vieram, mas eu não pude vir na primeira. Muito obrigado pelo convite. Tamo juntasso, amanhã a gente se vê. Isso aí, Igor Godoy, Gabs e Bento aqui. Pra, valeu, pra quem querido. Quiser, né, seguir a gente nas redes também, Silks66 oficial aí. Facebook e Instagram igual. Facebook, Instagram. É isso, lá vocês vão, quem quiser entrar em contato com a gente, acha tudo lá. Queria deixar um salve só pro meu grande amigo e primo, Lucas, que tá acompanhando e sempre dá uma forçona pra gente aí. Opa, que legal, que legal, que legal, bacana. Então, agradeço a todos os ouvintes que nos acompanharam aqui. Semana que vem tem mais, tivemos aqui uma plateia excelente, minha digníssima esposa Dani Marquezani, está aqui, veio assistir. Ele tinha esquecido o nome. É? Não podia deixar de agradecer, temos a Fani, aqui, quem mais? Tem a Jana aqui, a Jana, Clara. Deixa eu ver quem mais tá aqui. Quem mais, a nossa produtora, a Cecília, meu brother Gustavo. E o Gustavo. E o Kaique Schaeffer, nosso fotógrafo. Oficial do programa aqui. Eu tenho que mandar um grande abraço. Branco. E o Rodrigo Branco já faz parte. O Rodrigo deu um start nessa história toda. Tenho que mandar um grande abraço pro meu sogro, que é o cara que mais ouve aqui, se eu conheço. O cara, o Renatão. Beijão pra você aí. Renatão, grande Renatão. Fez média com o sogro, esse cara é fera, hein? Beijo pro sogrão. Isso aí. Vai ganhar umas garrafas de... Devia ter trazido o Renatão, pô. São tantos Renatões, na verdade, né, meu? Né? Tem o Renatão, Renatão o sogro, enfim. Vamos lá, encerrando o programa. Oficial aí. Boa, legal. Valeu, galera. Valeu a vocês que acompanharam a gente até agora. Semana que vem, tamo aqui de volta. Quinta-feira, às 21 horas. Esse é o Toral Brasil, Kiss FM. Grande abraço e rock and roll. É nóis. Valeu, meus queridos! Pessoal da live, valeu, obrigado aí. Vamos desconectar aqui. Semana que vem, tamo junto novamente. Obrigado pela audiência. E acompanha aí a programação da Kiss durante a semana.